Se eu comer tudo, a senhora me leva no shopping? Não, desconto tudo. Vou como sonho. Como eu conto bacana, eu tenho de cacau. Mas se eu comer toda a sopinha, eu vou pro shopping? Não. A vai mimir, eu vou chamar mamãe. Vai mimir, mamãe. Eu vou chamar mimir, eu gosto que é pijama. Agora meu bocado, eu só mimir alfa. Depois que eu mimir um pouquinho, descansar, a senhora me leva no shopping? Sim. Ai, obrigada, mamãe. Eu estou muito feliz. Mamãe, tem batatinha, que delícia! Tem cenourinha. Sabia que cenourinha é muito bom? Faz muito bem para a saúde. A senhora que me ensinou, mamãe. Ai, mamãe. Você é bom, minha buchinha. Desculpa, eu derrubei, mamãe. Tá bom, minha filhinha. Nós vamos sobre o carro. A senhora tem din-din hoje? Na teia. Mas eu quero ir no puia-puia. Não. Aonde sem papá? Ah, mamãe, eu quero muito no pula-pula. Unhé, unhé, unhé. Não quero papai então, mamãe. Tô muito triste. Sim. Tipo a roupa. Ai, mamãe sujou minha roupa. Depois eu vou precisar lavar. Papá, deixa papá. Desculpa, mamãe, eu acabei derrubando na roupa. Desculpa, tá? Beijo. Eu estou de parabéns, mamãe. Não. Não come tudo ainda? Lista. Ai, mamãe, agora que eu comi tudo, limpa minha boquinha, por favor. Sim. Agora vamos escovar o dente, porque precisamos tirar os bichinhos que ficam no dente. Não é mesmo, mamãe? Eca. Você chuta a caia. Mãe, vamos escovar o dente agora?